Fica. Eu como primeiro. É minha, filho. É minha. Muito bem. Espera, espera, espera. Não. Junto. Devagar. Devagar. Senta. Senta. Pode comer. Muito bem. Eu já tenho controle, já com a mão já vai, ó, junto com ela. É o controle total, né, que a gente tem com essa parte de alimentação. Eu também tiro ela aqui, ó. Senta aí. Senta. Espera. Muito bem. Opa, caiu a água aí? Impressionado, cara. Muito bem, Doris. Doris, ela tá assim, tem umas coisas que ela tá meio arredia ainda, sabe? Mas assim, a questão de alimentação, de controle com ela, assim, eu tenho. Beleza? Era só pra mostrar aí como é que faz.